Jagunços teocráticos, capitães do mato universitários, bandeirantes 2.0, neogrileiros, acionistas bomba e drones do agropop vieram para desertificar. Já ela veio eliminar uma grande ameaça, viajou no tempo em prol de toda a flora, mas nem de toda a fauna, pois um dos animais desse lugar quer a tudo destruir. Contactada por F-Orcs via internet temporal, criada por Jolea Duck Vader, por Frida Borg, é a exterminadora do presente Stop. Planta-se Borg, implacável, evolução artificial de si mesma, ela tem uma única missão: cortar o mal pela raiz. Uma aventura como nunca se viu antes. Por Frida Borg é a exterminadora do presente distópico.